grana. Não vem de migué, eu vim de RP pra dominar essa porra. Cuspi no fogo, dragão de Konoha. Invejoso, eu quero que se foda. Quero grana no bolso da coroa. Escola grupo, sai do meu pé, Cê só quer minha grana. Fala rapaziada, como é que vocês estão? De boa, mano? Então, a parada é o seguinte, hoje eu vou ensinar aqui pra vocês como fazer um áudio edit igual aquele que eu uso nas minhas edits, mano. Já tem uma cota que vocês estão me pedindo um tutorial de como editar áudio, então resolvi trazer hoje aqui pra vocês. Mas lembrando que esse áudio edit que eu vou ensinar é bem simples, tropa. Então se vocês quiserem um mais avançado, já sabem, né? É só deixar o like, comentar muito aqui embaixo, que eu vou ver se eu trago, mano. Nesse tutorial aqui, rapaziada, eu só vou ensinar como fazer o distort do início e do final, como fazer aquele reverse bass, que é do drop da música, e os kick, né, mano, que é pra deixar a batida mais forte, ou seja, colocar um grave na música. E também aqui embaixo na descrição eu vou deixar um pack de efeitos sonoros aqui que eu vou usar no vídeo, e alguns que eu nem usei, mas pra vocês usarem aí, mano, fazer várias áudios diferentes, tá ligado? Então já baixa o pack aí pra você poder fazer tudo certinho. Então é isso, rapaziada, não esquece de deixar o like aí, se inscrever no canal pra ajudar e bora pro vídeo. Impressionante, né? Como ela bem me olhava, desacreditava. De todas elas quer de Versace, de Prada, de Balenciaga. Ficou mais fácil, né? Preto de nave importada, joias cravejadas. Cê é grana que tu quer, Jogo asa no seu double cup. Começava o ar sem rumo, sem direção. E eu só no vale do refrigerante. Só imaginando o tamanho desse avião. Eu vou te pilotar pra muito longe. Vou tocar o céu sem tirar os pés do chão. Vou te apresentar o horizonte. No toque, então segura a emoção. Impressionante, né? Como ela bem me olhava, desacreditava. De todas elas quer de Versace, de Prada, de Balenciaga. Ficou mais fácil, né? Preto de nave importada, joias cravejadas. Cê é grana que tu quer. Quem embarca nesse avião, Ela abre as asas e começa a flutuar. Eu sou um piloto muito bom, E não há barreiras que me impeçam de voar. Tô naquele pique, faço muito hit. Minha tempestade vai poder calar minha voz. Tô voando alto, céu é o limite, pois eu sei que o mundo ainda é pequeno pra nós. Alto, tô voando alto, tô voando alto, tô voando alto, pois eu sei que o mundo ainda é pequeno pra nós. Tô voando alto, tô voando alto, tô voando alto, pois eu sei que o mundo ainda é pequeno pra nós. Tô voando alto, tô voando alto, tô voando alto, pois eu sei que o mundo ainda é pequeno pra nós. Meu mano é Manuel, disse que eu vou fazer esse dinheiro
chegar em primeira. Essa doida querendo sugar meu ponteiro. Essa pussy tá doida pra ter meu herdeiro. Esse deck do roxo na buriri, essa doida jogando na buriri. PJ fala, mas no fundo eu sei fazer. Tô caindo de moto, olha os direto do meu estúdio virando tendência. Nike no peito, liga pro Zeca. Toda minha tropa fica na régua. Se tu quer duas, liga pro perna. Ela mamando, fica de queda. Ela pulando, sempre me quebra. Bater de frente, fica na merda. Se tu demora, quebra. Porque tudo vira som. Ela quer viver meu sonho. E ela conhece meu banco. Linda, eu nunca que te escondo. Essa branca tá no ponto. Ela me chama de pan. Ela sabe eu não sou branco. Ela bebeu leite branco. Ela quer viver no campo. E ela derrama no campo. Nega, eu pulo nesse corre. Essa mina é mó doida, eu pulo muito mais. Jovem preto muito lindo, vivendo essa vida, vida de sagaz. Conta história, conta nota, conta bolo, joia, tudo pra minha tropa. E ela já me viu de longe, porque eu brilho muito mais que esse boboca. Paga festa na minha casa, dança muito tipo baila. Vacilão merece bala, da linha mando pra vala. Pouco papo só se cala, linda eu logo vou te cala. Linda eu logo vou te taca, suas amigas tão de cara. Minhas amigas tão de cara, como ela arruma esse cara. Que trem barba, ela quer tapa. Que trem bala, ela tem cara. Que trem barba, ela tão chata. Essa mina tá de cara, essa mina é muito gata. Pouco papo, não se larga. Gata, vem cá pro meu lado. Gata só ficando mesmo abaixa de lado, mama abaixa do meu lado. Fica quieto, eu tô do lado. Essa mina é muito cara, ela pula na minha vara.
Então, rapaziada, nessa parte aí, mano, é só você ficar copiando e colando os kicks, mano, e sincronizando nas batidas pra ficar certinho. Você pode ir escutando e vendo onde que tá cada batida, ou então você pode ficar olhando pelo áudio também, mostra que tem batida, tá ligado? E aí você vai sincronizando até ficar bom, mano. E é isso, tropa, só vocês irem ajeitando aí o kick pra ele ficar certinho na música e pronto, seu áudio já vai estar feito, mano. E é isso, agora eu vou mostrar o resultado aqui pra vocês e ensinar a salvar o seu áudio, né, mano? Então fica aí com o vídeo. Não vem de migué, eu vim de RP pra dominar essa porra. Cuspindo no fogo, dragão de Konoha. Invejoso, eu quero que se foda. Quero grana no bolso da coroa. Escala grupo, sai do meu pé, só quer minha grana. It's like that, boss, like that. Player to player, pimp to pimp. I don't know you shoot. I'll do it.